ti. Que me deixou, me transformou. Pessoal, espero que vocês tenham curtido aí. Se vocês é fã do Junior Fran, se inscreva no canal que tem muito conteúdo dele. Eu estarei postando mais. Inclusive, eu estarei fazendo vídeo para cada CD da oficina, igual eu fiz esse do Histórias dos Bicicletas. Depois da guerra também, ali nos solos podem ver o tempo aí vai. Com todos os solos desse CD. Confere na descrição se ele já está disponível para você ver. Pessoal, também tem aqueles leaks top que eu já vi uma galera comentando nos workshops dele. Não, velho, como é que faz aquele leak que ele fez em tal tempo aí? Como é que faz? O que é aquilo que ele fez? Confere aí alguns dos leaks dele que tem aqui no canal de vídeo aula. Oh,
vocês também curtem Cacau Santos, tem videoaula de licks dele aqui. Tem também licks intermediários que eu compus, que tá bem bacana. Tem também a backtrack para vocês baixar, para vocês treinar e estudar os licks. Pessoal, todos esses vídeos que eu estou te falando, do Gineafran, do Cacau Santos, desse do intermediário, está aqui nos cards aqui. Se você clicar aqui no, no, na tela, se você está no celular, né? Aí vai aparecer um símbolo, é esse símbolo aqui que está nesse canto aqui. Então, pessoal, tá bacana os vídeos aí, compartilha com a galera, se inscreva no canal aí, tamo junto. É isso aí, qualquer dúvida aí, coloca nos comentários que eu estarei respondendo aí. É isso aí, é nóis.